O Detran Acre montou um espaço voltado para crianças no Via Verde Shopping, a Cidade Feliz, que faz parte da programação da Semana Nacional de Trânsito. Lá, os pequenos aprendem as sinalizações e a boa conduta necessária para estabelecer a ordem e a segurança no trânsito. É o futuro da nossa nação, aprendendo desde cedo. Um exemplo de boa conduta e gentileza no trânsito é demonstrado através da Cidade Feliz, montada no Via Verde Shopping. O espaço possibilita a interação entre a criançada e os meios de transporte, bem como as sinalizações que garantem a ordem no trânsito. A Cidade Feliz faz parte da programação da Semana Nacional de Trânsito, que busca sensibilizar a população sobre os riscos e os altos índices de acidentes, envolvendo álcool e direção e velocidade excessiva ou inadequada, bem como formar cidadãos mais conscientes do exercício da educação e gentileza no trânsito para garantir a segurança viária. Na Cidade Feliz, a criançada aprende brincando. Os monitores do Detran do Acre ensinam a forma correta de carros, motos, pedestres e ciclistas utilizarem a via pública, simulando o dia a dia dos motoristas. Então, Ana Vitória, o que você aprendeu aqui na Cidade Feliz? Aprendi a parar. Aí, quando a pessoa passar, já pode andar direto. Na faixa de ciclista que vem a bicicleta, você pode passar? Não. Hanife, o que você aprendeu aqui na Cidade Feliz? É que quando a gente estiver passando, se tiver uma faixa, a gente tem que... E se tiver criança, aí a gente tem que esperar deixar eles passarem. Matheus, o que você aprendeu aqui na Cidade Feliz? As placas de trânsito e a dar sinal para os pedestres. Na Cidade Feliz, a criançada aprende brincando. No passeio de moto pelo circuito, pequenos atos como dar preferência ao pedestre e a sinalização que garante a ordem no trânsito.